Vamos lá, ó. Aula de ciências tem a tarefinha para vocês poderem imprimir, colar, vir buscar na escola ou copiar. Dá para copiar no caderno, tá? É só vocês olharem a atividade aí no computador, no celular da mamãe, não sei, e copiar do jeitinho que tá aqui aí, ó. A cruzadinha de hoje é dos seres que não têm vida. Então vocês vão anotar aí o nome de todos esses seres que não têm vida. A tia vai colocar só os nomes deles e vocês vão encaixar aí a cruzadinha, tá bom? Tem aí caderno. Vamos lembrar de colocar data, ó, no caderno, né? Na hora de fazer a atividade. Dia 20/7/2020. Então tem caderno, mesa, panela, escova, tem também martelo, tem faca, vassoura e tem tesoura. Ok? Então vocês encaixam aí.